Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje quero falar com vocês sobre o Pix do Mercado Pago, testado e aprovado. Será? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Danilo Barbosa, eu sou editor do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Queria agradecer ao Leandro pelas dicas que ele tem fornecido para mim, principalmente para minha família. Queria dizer que antes de receber as dicas dele, eu tinha apenas dois cartões, entre eles eu tinha o Flex do Santander e tinha esse aqui do Original. E conforme eu ia pegando as informações, eu pude adquirir o do C6, eu pude adquirir o cartão do Nubank, Access Bank, PagBank, entre muito mais informações valiosas que a gente pode receber diariamente no canal. Queria agradecer novamente ao Leandro, dizer que vale muito a pena você ser membro do canal, dizer que se diariamente você consegue receber tantas informações valiosas pelo canal do YouTube, imagine você fazendo parte do clube de membros. Então vale muito a pena, se você tem o sonho de ter um cartão Black, tem o sonho de ter um cartão Infinity, esse é o canal que você precisa seguir. Um grande abraço a todos vocês. Valeu. Gente, eu me cadastrei no Pix do Mercado Pago pela chave aleatória e fiz transferências para algumas instituições na qual eu tenho conta e rapidamente, realmente, a coisa funcionou. Já testamos o Pix do Nubank, do PagBank e hoje estamos testando, funcionando normalmente, o Pix do Mercado Pago. E pasmem, em menos de 10 segundos, o dinheiro já estava na conta para a qual eu fiz a transferência. Acompanhe comigo, então, esse comprovante da transferência na qual eu fiz e também vou mostrar para onde eu recebi. Veja comigo, então, na tela do vídeo. Transferi, então, R$350 para a cooperativa Sicredi e vocês estão vendo na tela do vídeo aí, conforme eu estou mostrando o comprovante. Em segundos aconteceu a transferência via Pix, tá aqui o comprovante de transferência, realmente caiu. Vou mostrar para vocês já já. E aí também transferi de novo outros 350 para o Sicoob. Também aconteceu conforme eu estou mostrando para vocês na tela do vídeo. Transferi 1.200 para o Sicoob também, tá? E depois eu transferi 1.700 para o Banco de Brasília, conforme vocês estão vendo na tela do vídeo. Vou entrar aqui no BRB, que é o banco que recebeu o maior valor que eu transferi, sobre essa transferência que eu fiz, como que aparece no extrato, então, do BRB de Brasília, tá ok? E aí no BRB, conforme vocês estão vendo no extrato, aparece crédito PIX 7842, tá certo? E o valor de R$1.700 pelo Mercado Pago. O Mercado Pago é uma conta digital totalmente grátis, você baixa o aplicativo, preenche os dados e tem aí à sua disposição todos os benefícios que o Mercado Pago tem, além de crédito pessoal, cartão de débito sem anuidade, pagamento de contas, recargas, fazer pagamento por QR Code e outros mais. O Pix você pode escolher o CPF, CNPJ, e-mail, telefone ou chave aleatória. Você pode cadastrar até 5 chaves na instituição e fazer a transferência da forma que você quiser. Pelo CPF, telefone, e-mail, CNPJ ou chave aleatória. E lembrando que ao baixar o aplicativo Mercado Pago, está à sua disposição QR Code, recarga de celular, boletos, cartão de transporte, serviços digitais, pagar com Shell Box. Serviços digitais seriam os cards, tá? Então Google Pay, Uber, PlayStation e outros mais junto à conta do Mercado Pago. E também já fizemos um vídeo falando para vocês sobre o Disney, que agora no Mercado Pago também você pode ficar até 6 meses com mensalidade grátis, desde que você esteja no nível 6, tá? Então no nível 6 você ganha aí a promoção 6 meses de presente, que serão abonados no valor mensal da sua conta junto ao Mercado Pago, que é, no caso, a promoção Disney+, que os aplicativos estão aí fazendo por todo o Brasil. Já temos um vídeo mostrando para vocês o Disney+, junto ao Mercado Pago, ao Next e ao Bradesco Cartões. Tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então. Abraço de hoje vai para nossos amigos inscritos do canal, mais de 521 mil inscritos no nosso canal. Aos iniciantes, membro, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo, fique com Deus.